Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. Rafael foi um dos personagens da derrota do Botafogo para o Vasco por 2-0, na quinta-feira, no Maracanã, pela terceira rodada do Carioca. O lateral direito acabou se descontrolando após a marcação de um pênalti inexistente, que seria anulado após revisão do VAR, e foi expulso no fim do primeiro tempo, deixando o Glorioso com 2 a menos. Na opinião do apresentador Felipe Diniz no programa Troca de Passes do Sport TV, Rafael deveria ser multado pela diretoria do Botafogo pela atitude. O Rafael resolve distribuir socos em jogadores do Vasco e acaba tomando o cartão vermelho, e aí não tem mais jogo. O lance do Rafael é imperdoável, ele deveria ser multado. Se eu sou dirigente do Botafogo, eu multo o jogador, disse Diniz. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.